não posso lá. Ai. Mano, os caras é ruim. Nossa, os caras estão nem parados não, mano. Deixa o like aí, rapaziada. Se inscreve no canal do Paulo Muxo. Paulo Grau Muxo. Algum jogo, hein? Olha os caras lá no posto lá. Olha os caras lá. Molado, molado. Muito barulho, rapaziada.
com os moleques, tudinho salvou meu vídeo. Porque se fosse eu com meu grau xoxo, tô indignado até agora, tropa. Ave Maria. Como falar, rapaziada? Tá louco? Só curte o peão, fio. Ave Maria. Cê é louco, cara. Os caras brincam muito, mano.
Eita! Tá, poxa, mané! Meu Deus! Mano! Tá! Foi bem assim que ele veio! Oh! Deus é bom, Deus é bom, livramento aí, filho. Tá, pô. Mano, essa moto aí não se brinca não, mano. Essa... Tá louco, cara. Faltou o freio. Se não mandar outro em seguida, você fica em choque depois. Mas já mandou já, ó. Moleque é ruim, cara. Tá maluco. Esse cara é muito bom. Só o Paulo que é xoxo. A Paulo vai ficar bom. Boqueta aí. É doidinho. Esse cara é maluco, cara. Centro. Que boqueta!
perdido. Os caras querem ir pro baile, os caras malucos. Tudo casado, tudo não. Ele aqui, ele foi com a mina, não sei se é a mina dele, no peão da última vez, tá ligado? Não sei se é a mina dele, sei que ele tava com a mina. O Luquinha, eu sei que é casado. Eu sou casado. Os parceiros lá, não sei. Cabe enrolado, o cara vem pegar só pente de gradilado. É, mano, me deu só os cara manda. Na T9 também dá. Que eu já manjo, né? Só um pouquinho. Oh.
Ó, acelera. Só fazer assim, ó. Tem que deixar ver mais um pouquinho, mano. Com a pinça aliviada aqui, tá? Pra quem não sabe o que é isso, eu aperto nas pinças ali, ó, pra roda não parar, e eu fico sem freio da frente, mano. Fico só com o freio de trás. E acelerando assim ainda, pra vocês verem, mano. É arriscado pra fazer esses vídeos aí pra vocês. O bagulho é louco, mano. Deixa o like aí, tropa. Se inscreve no canal. Deixa um comentário aí. E vambora.